Olá, telespectador do Amazon Sat, programa Literatura em Foco. Hoje converso com muito prazer com meu amigo de longas datas, José Fernandes. Vamos falar da obra Benjamin Matias Fernandes, A Saga de um Apóstolo Pentecostal na Amazônia. O livro retrata a história do pai de José Fernandes e que ele escreveu dentro de uma escrita leve e agradável. José Fernandes, essa é uma história de um homem que plantou bondade? Exatamente. Plantou bondade e plantou também moralidade. Que é uma coisa interessante que hoje está em falta no Brasil, né? Com certeza. Mas ele era um homem especial em termos de moral. Ele nos ensinou, ele era tão rígido no ensino da moralidade para os filhos, que ele nos ensinava, lembrava sempre, assim, no café da manhã, por exemplo, ele dizia, meu filho, não mintam, que quem mente rouba. Agora, você acaba escrevendo a história do seu pai. Eu queria que você falasse da emoção, você com mais de 70 anos, relembrar a infância, a passagem, como é que foi isso? Dizem, meu irmão Abraham, que quem bate esquece, mas quem apanha não esquece. Não esquece. Talvez por isso a minha vida junto ao meu pai e a família toda foi uma vida muito sofrida, uma vida de pobreza, muito pobre fomos, e talvez por isso eu lembro de todas as coisas. Eu não posso deixar de fazer essa pergunta. Pode fazer. Embora ela não faça parte do livro, mas você foi prefeito de Manaus. Oi, você construiu alguns bairros. É. Eu queria que você falasse um pouco para o nosso telespectador compreender isso. Desse momento da sua vida. Bom, eu vim, primeiramente, fui secretário de obra, né, do governo Enoque. Depois, o governador José Lindoso, meu amigo, direto amigo também, fez o seguinte, me convidou para assumir a prefeitura. Interessante que eu disse para ele, o governador, prefeitura não tem dinheiro e está difícil em Manaus, que era aquela época da imigração forte para Manaus por causa da Zona Franca. E ele disse assim, tá, fez o que, que você faz? Agora só lhe peço uma coisa, não deixe ter haver saudade do antigo prefeito, com quem ele não se dava muito bem, o governador Jorge Teixeira e ex-prefeito de Manaus também. Certo. Aliás, um grande prefeito, né? E eu tinha sempre em mente isso, de o povo não se sentir... praticamente acabado. Sobretudo pelas invasões, era a época das invasões. Invadiram no Alvorada, invadiram na Compensa, e assim iam embora, invadiram as terras da cercania de Manaus. Eu pensei assim, bom, agora está na hora da gente ir para os bairros. Prioridade minha nos bairros, asfaltar um circuito que permitisse o ônibus entrar no bairro e fazer a coleta do pessoal que anda de ônibus. Então, quando o sujeito insistia comigo para pavimentar uma via que eu via que não era a via que devia passar o ônibus, eu dizia, tem paciência, mais adiante a gente vai ver, mas agora não tem dinheiro para isso. Por quê? Porque o sujeito queria ir com o carro dele e entrar na garagem dele toda asfaltada. Mas e os trabalhadores, como é que ficavam? Os trabalhadores eram o segredo de ficar com dificuldade para ir pegar o ônibus lá na rua principal do bairro. Então eu fiz isso em muitos bairros, eu fiz isso na Colônia Oliveira Machado, fiz isso na Japinlândia, fiz isso no Santo Agostinho, fiz isso na Terceira Compensa e assim por diante. Então essa era a ideia principal. E dessa ideia também tinha um outro problema, onde morar. E havia necessidade de nós começarmos a próprio poder público a induzir a moradia em Manaus. E daí nasceu o bairro São José, que não é em homenagem ao meu nome, é porque o
o Acervife de então, aliás, diga, Acervife e o Evangelho, mas éramos muito amigos. E aí, no dia que eu estava lá abrindo o bairro, ele foi. Foi a única autoridade de Manaus que foi. Nem o governador foi, nem ninguém mais, porque como havia uma reação do pessoal do centro contra trabalhar no bairro, então não foi ninguém, mas o arcebispo foi. E eu ainda hoje tenho uma carta dele dizendo da satisfação dele de ter me ajudado a cuidar dos pobres. Ele disse, cuide sempre dos pobres, ele dizia. Ele deixou de ser arcebispo quando eu ainda era prefeito, né? Tá certo. José, eu quero pedir licença de você, telespectador, para um pequeno intervalo. Mas nós vamos continuar nessa conversa agradável com José Fernandes e falando da sua obra, Benjamin Matias Fernandes, A Saga de um Apóstolo Pentecostal na Amazônia. Mas me aguarde que eu volto já. E claro, eu quero falar do nosso Guaraná Magistral. Você já fez a experiência com o Guaraná Magistral? Tome o Guaraná Magistral, Magistral Gold. Você vai sempre levar no seu ranchinho Guaraná Magistral. Eu volto já, me aguarde. Estamos falando com José Fernandes, ex-prefeito de Manaus. Olá, telespectador do AmazonSat. Programa Literatura em Foco oferece para você a Cozinha do Português. Claro, nós estamos aqui no bairro do Santos Dumont e eu vou conversar com o mestre Silva. Ele vai nos falar de todas essas iguarias. Abra aí, pois todas essas iguarias é uma prova de que em Portugal muita coisa se faz, que a gastronomia é vastíssima. Nós temos aqui, desde uma massa folhada com bacalhau, acompanhada com legumes, temos um lombo de suíno no forno, que é uma especialidade aqui da casa, temos o polvo à lagareira, temos o bife de atum feito no vinho, que é uma coisa que é inédita aqui em Manaus, depois temos uma feijoada de frutos do mar, temos um bacalhau em salada, temos um bacalhau no forno e uma coisa única também aqui em Manaus, que é a cataplana de frutos do mar com bacalhau. Tudo isso vai muito bem com o Guaraná Magistral e Magistral Gold. Venha conhecer a Cozinha do Português. Mestre Silva está te esperando. Estamos de volta, programa Literatura em Foco, e eu converso prazerosamente com o ex-prefeito de Manaus, escritor José Fernandes. Claro que falo da sua obra Benjamin Matias Fernandes, seu pai, A Saga de um Apóstolo Pentecostal na Amazônia. José Fernandes, tal como o apóstolo Paulo, o pastor Benjamin trabalhou arduamente para conduzir para a igreja o homem e, ao mesmo tempo, ele era agricultor? Era, porque hoje as igrejas, até eu não vou culpar ninguém, nem falar outras coisas, mas as igrejas hoje têm dinheiro, paga, às vezes remuneram muito bem os seus oficiais, os seus... Os seus pastores, evangelistas, etc. Mas no tempo do meu pai, a igreja estava nascendo, principalmente as Assembleias de Deus. Então o pastor não ganhava nada praticamente. Eu lembro do papai trabalhando para sustentar a família e para fazer a obra, por exemplo, construir um templo. Era ele que arranjava o dinheiro. Eu ainda lembro de um caso de Itacoatiara, que a último tempo que ele construiu lá, ele era um agricultor experiente e descobriu que em Itacoatiara só havia melancia no período da seca, que era a melancia de vaso. E ele descobriu uma região que disse, essa região aqui é boa para melancia, e aí plantou um roçado grande, alugou a área, e plantou um roçado grande de melancia e ganhou dinheiro. E aquele dinheiro ele aplicou
na construção do templo. Então ele era um homem experiente em ganhar almas e também em produzir para a nação. O que é que você guarda do pastor Benjamin Matias, você como filho, o que é que você guarda dele, além daquela rigidez da educação, o que é que você guarda da evangelização do seu pai? Olha, meu pai, eu vou te dizer, era um homem corajoso. Eu guardo, sobretudo, a imagem de um homem corajoso. Naquele tempo ainda havia muitas regiões que havia ainda resquício, digamos assim, da reforma. Um dia ele pregando em cima de uma caixa de sabão, o sujeito deu uma tijolada nele, nos peitos aqui, quase mata. Só não matou porque ele era de origem negra e era um crioulo forte. O tijolo bateu e caiu, e ele suspirou assim, tomou fôlego e continuou pregando, que ele estava pregando em praça pública, sem microfone, que naquele tempo não tinha microfone. Agora, esses exemplos você guarda, você é um homem evangélico de raiz, é. Pai, mãe, avô. Agora, como é que o seu pai, que era presbiteriano... Avô era presbiteriano e de repente seu pai seguiu... Não, é o seguinte, ele veio de Alagoas, presbiteriano. Vou ter uma história interessante que liga a nossa família. Nós éramos de Palmeira dos Índios, um lugar de conflito e perigoso. E lugar de gente valente. É. E não havia praticamente a expansão dos evangélicos no Nordeste naquele tempo. Mas chegou em Palmeiras, através de um sujeito chamado Delmiro Gouveia, que é o nome do município hoje lá, chegou aquelas linhas correntes, que eram aquelas linhas de cultura. Me lembro. Pois é, aquelas linhas correntes. E aí, com isso, vieram os técnicos ingleses. E meu avô, vendo a presença, ele era de Palmeiras, e os ingleses começaram a difundir a religião evangélica, os metodistas, inclusive. Aí ele, divulgando a religião, o meu avô tornou-se presbiteriano. Mas saiu mais de lá porque os Mendes começaram a matar Fernandes e Fernandes a matar Mendes. Pois é, essa briga de família foi feia. Foi feia. Em 1955, o governador Muniz Falcão casou com a Mendes e aí o tumulto aumentou e houve inclusive um tiroteio na Assembleia Legislativa de Alagoas entre Fernandes e Mendes. Agora, sua mãe, trabalhando ao lado do marido, uma mulher de pouca formação intelectual, mas uma guerreira, que ajudava nos afazeres da casa, que ajudava na roça. Como é que foi essa convivência, essa educação com essa mulher? Muito boa. Minha mãe era uma pessoa sábia. Por exemplo, eu não sei se eu teria feito curso superior sem os conselhos dela. Eu, logo cedo, eu tinha uns 9 anos, me deram um cavaquinho, sabe o que é cavaquinho? E eu comecei a tocar cavaquinho na igreja. Um dia ela me chamou de lado assim, meu filho, eu não quero que você toque pau e corda, que é como se chamava. É verdade. Cavaquinho, violão, banjo, essas coisas. Aí eu disse, por que, mamãe? Porque eu, as pessoas que eu conheço tocando violão e cavaquinho, são sempre, não estudam nada, vão ser mecânicos, eletricistas. E eu quero que você estude, você precisa ser alguma coisa nesse estado. E foi aí que eu abandonei o cavaquinho. Ela disse, toque qualquer coisa, menos pau e corda. Aí um dia me ofereceram um clarinete, vê bem. Então, aos 10 anos eu já era um clarinetista razoável, pela beira do rio aí, do rio Solimões. Conselho da minha mãe, né? Tá certo. Depois um dia, quando eu já estava formado, um ano depois, eu fui fazer concurso na universidade, no antigo A. E eu fui me inscrever exatamente para ensinar microeconomia. E ela me disse assim,
Como é que está lá o concurso? Que é, evidentemente, uma mulher assim queria ter um filho professor universitário. Claro. Naquele tempo devia ter 50 professores universitários só. E aí ela pedindo a Deus que eu me tornasse professor universitário. Eu morava numa favela, eu ia ser a autoridade da favela, né? Tá certo. Zé Fernando, meu amigo, eu peço novamente licença de você, mas claro, nós estamos no facebook.com/AmazonSat. Também, eu volto já, eu converso com o ex-prefeito, escritor José Fernandes, o homem do bem. Me aguarde, eu volto em seguida, mas eu quero lembrar para você, não esqueça, faça uma visita à importadora TV lá, vale a pena conferir. Eu volto já. Há 53 anos você tem crédito na TV Lar. Aqui você compra pagando a menor parcela do mercado. E em abril você tem mais motivos para passar na TV Lar. Faça seu nome brilhar e parcele em uma mais 11 vezes. Vem fazer o seu nome brilhar. Fogão Smalltech Caribe de 419 por 389. Roteiro Mobile Portugal de 890 por 699. Smartphone Samsung Galaxy J5 à vista por 925. Ou mensais de 115,40. TV Lar, aqui você é de casa. Estamos de volta ao terceiro e último bloco do programa Literatura em Foco. Hoje, com muito prazer, recebo o escritor, professor José Fernandes. Falamos da sua obra recente, Benjamin Matias Fernandes, que é seu pai, onde ele retrata a saga de um apóstolo pentecostal na Amazônia. Zé, me fala do período de fome de Boa Vista. Teu pai sofreu muito com a tua mãe e, claro, consequentemente, os filhos pequenos. Pois é, em Boa Vista, houve um período de fome. Agora, o mais grave que nós passamos assim, pelo interior de período era em Sena Madureira. Sena Madureira. Que coisa, rapaz, a malária quase acabava a família, tá? E nós, eu, por exemplo, até os 20 anos, eu ainda tinha uma certa deficiência hepática. Porque a malária, a gente naquele tempo só curava ou só adiviava com quinino. Quinino, é. Aralém e camuquim. Lá em casa minha mãe já guardava duas latas, uma cheia de aralém e a outra cheia de camuquim. Então aquilo prejudicava o fígado da gente, quinino puro, né? E aí lá em Sena Madureira foi o pior tempo. Já em Boa Vista, que naquele tempo o território era isolado. Você saía daqui quando estava cheio, você vencia ali em Caracaraí, as corredeiras do bem querer, fácil. Mas quando estava seco era quase impossível. Só pedra. Só pedra. E aí houve um tempo que nem Boa Vista era gado, tinha muito gado naquele cerrado. Então houve um tempo que secou o rio e nem vinha gado, nem vinha também de Manaus mercadoria para Boa Vista. Mas meu pai, um homem do interior, ele tinha uma ideia sempre sobre o problema de fornecimento, de produção. Aí ele juntou na igreja algumas pessoas e disse, vamos caçar. Havia naquele lavrado manadas e mais manadas de porco selvagem. E aí ele juntou as pessoas, e eu conto aí no livro uma coisa interessante. Eu sempre fui meio indagativo das coisas. E ele reuniu antes, na noite anterior, que eles iam de madrugada para caçar, ele reuniu na sala nossa lá e começaram a conversar. E eu sentado assim numa escadinha que subia para a cozinha, e eles começaram a conversar. E cada um queria demonstrar a eficiência da sua arma. Não, porque quando chegar a hora da manada eu vou fazer assim, assim. Tinha um chamado de Chico Nogueira e ele era guarda territorial, e aí ele começou, era cearense assim, um daqueles afobados, aí começou a demonstrar como o rifle dele ia funcionar. Numa dessas ele tocou no gatilho, rapaz, aí disparou. Disparou. A valência é que ele estava colocando para cima, né? Aí mamãe veio correndo lá da cozinha, foi isso, filho, tu atiraste em alguém? Eu disse, não, foi a arma do Chico Nogueira que disparou. Aí era tranquilo. Mas um certo perigo, mas na verdade aquele fosse caçar, foram caçar, mataram, eu ainda lembro que eles mataram talvez mais, mas conseguiram trazer 60 porcos, porque eles eram mais ou menos 16 homens. Desses 60 porcos, eles distribuíram entre os fiéis da igreja. De forma que se você quisesse saber onde é que estava um evangélico da Assembleia de Deus,
era só passar naquele quintal, verificar qual era o que tinha um varal grande com os porcos, com os porcos lá salgados. Então foi uma época que adivinhou, porque arroz tinha muito, só não tinha carne nem peixe, que era naquele tempo não precisava. É, e peixe hoje já. Hoje há, mas naquele tempo não tinha jeito não. Agora, José, você tem pretensão de escrever outro livro, mas eu não vou falar desse assunto agora. Eu vou querer depois te trazer aqui novamente para a gente falar desse outro livro que você já está se preparando para escrever. É, eu já estou com 40% mais ou menos escrito. É um livro sobre microeconomia, que era matéria que eu fui professor na antiga UA. Tá certo. E se der certo, eu vou escrever um livro levantando uma teoria nova, inclusive com certos toques na Lava Jato. Tá certo. Porque eu quero escrever um livro que eu quero chamar de Teoria do Crime e o Shadow Crime, que é exatamente o crime que se comete na sombra. Tá, né? Certo. Então é uma teoria que ainda não vejo aqui, porque é novo, que é aquela em que você não comete o crime, mas a sua ação na sombra vai provocar outro crime ou um principal. Nós estamos chegando ao final do programa e agora você tem a oportunidade de se despedir dos seus leitores e dos seus irmãos da igreja. Ô, meu irmão, você é meu irmão também. E eu quero dizer o seguinte, é uma felicidade estar aqui no seu programa, até porque qualquer dia eu vou novamente uma sessão da academia. Da academia, onde eu tive o prazer de ver a sua... Minha posse. A sua posse. É, né? Com um bom livro, exato, um bom livro. Que inclusive você já colocou ele em Portugal? Já. Ah, então ele é um livro internacional. Tá certo. Espero um dia ter um também para colocar em Portugal. Se Deus quiser, haverá esse dia sim. Bom, nós estamos chegando ao final do programa. Agradeço aos telespectadores, agradeço especialmente Magistral e TV Lá e renovo o convite para estarmos juntos. É na próxima semana, aqui no Amazon Sat. Deus haverá de permitir esse reencontro. Até lá.